Onde, cara? Olha, primeiro episódio que você começa. Tô marcando isso, tá bom? Um, dois. Ah, meu Deus, aquilo voltou! Eu não sabia que ia voltar, tá? Eu fui aqui. Aquele fogo ali é eterno? É. Ele é igual a Natália, ela quer fazer bolo eterno. Sei que não devia falar isso, mas eu tinha que falar. Até esse vídeo saiu, o Landcast já vai ter saído. Isso. Então, nesse vídeo tem podcast, se inscreva lá. Comentem só isso. Não ouvem. E não se inscrevam também. Comentem. Eu falei, se inscrevam. Não, mas não, eu quero que vocês só comentem. Não, o seu querer não é o querer. É o meu querer. Povo. Você viu a animação daquele negócio? Vi. Ele tá muito violento. Ok. Crueldade isso. Deus gosta de ajudar a gente, né? Poxa. Calma. Eu tenho que tomar uma faca. Você tá vendo os músculos da dentro? Tá dengue? Chikungunya? Você, mano? Onde eu tô? Que viagem é essa? Já sei onde eu tô. Realmente lá embaixo. Você preveu a minha morte. Queda livre. Puta merda. Que peso real. Não creio. Agora você vai. Mostra a habilidade. Ah, meu Deus. Você pulou um. A contagem tá errada. É pra voltar pra mim. Pode voltar, a contagem tá errada. Ah, tá, desculpa. Tem que pular ali ou ir direto? Pode pular ali que você vai cair. Eu quero descer, calma. Olha o som desses morcegos. Parece que é... qual nome? Aquilo que tem na... Nossa, você morreu ali parado? Eu ia dizer que parece gaivotas. Ui, que ui! Só que eles não estão felizes igual eu. Mas é, Rodrigo, isso não é o que você está fazendo. Vamos chegar lá pra você ver. Viu? Foi na contagem certa. Ó, parece gaivota. Ui, que ui! Não parece gaivota? Não! Parece o quê? Criança sofrendo. Ui, que ui! Eu espero que não tenha dado nenhum problema no áudio desse episódio. Pra as pessoas poderem ouvir um link hoje. Vamos mostrar habilidade. Habilidade. Claro, eu morri. Eu não vi como. Como eu morri? Você andou pro lado. Eu... Você nem pulou, você andou pro lado. Tipo, pausei o jogo e eu vou pular pra dela, só tava a cabecinha do Crash. No pause ainda. Ah, e agora? Eu pensei que você não tinha. Ah, vamos passar pra frente. Você tem um truque que você consegue pular fora do chão? Fora do chão? Ah. Porque você foi tentar. O negócio nem tinha voltado ainda. Ele não ia voltar. Ah, tá. Fora muito do chão. Bom que no momento que você pulou, ele não ia voltar. Ah, é. Fora do chão. Ah, não tem onde você tinha mandado pular aquela hora, que você até pulou? Tinha uma caixa secreta lá que ativava. Ah, ali, né? É, um tempo atrás. Ah, não, acho que foi no checkpoint. Eu acho que é uma barulho de gaivota, não sei você. Sério, olha esse cenário, não é bonito? É muito bonito. Pera que é um monte de papel que foi só recolocado, posicionado. Porque não é nem 3D, você tá vendo, né? Papel? É, as árvores ali não são 3D. Só as pilares. Não, como assim, papel? É digitalizado? Não, é reto. É plano. Tipo um jogo 2D. Olha que você fez! Você pode o mais difícil e o mais fácil ao mesmo tempo que eu morri. Ele pula pra cá! Vai, pula aí naquela caixa invisível. Invisível, não tá invisível. Ela tá invisível, era só você pular. Urubuga. Purumpum. Fiz bem. Fez. Morreu. Eu vou pegar aquela caixa que tá invisível ali. Bah. Eu disse, pega. Ei, seu mano, pensei que você tinha feito alguma coisa errada aí.
Era pegar a cara cedo e dar um ponto. Tá faltando uma? Tá faltando uma. Será que ainda tá tempo de pegar? Que eu não quero... Significa que a gente talvez esteja na metade da fase. Metade? Ainda? Bem possível. Ah, meu Deus. Gaivota, Gaivota 1. É, a Gaivota é um Pokémon que fala o próprio nome. Gaivota, Gaivota. Gaivota faz esse barulho. Morcego, morcego. Onde foi que eles conseguiram um barulho de morcego? Não tem na internet. Morcegos. Onde é que eles conseguiram um barulho de... Onde é que você fala morcego.png? PNG. Calma. Vamos ver a sequência. Pô, isso é horrível. O quê? Eu não entendi. Não. Calma. Eu vou ir na sorte. A sorte não quer me ajudar. Era isso mesmo. Era aquilo que eu tava fazendo. Aham, é. Calma. Ele vai. Ó, vai voltar. Quando esse aqui, vai. Ah, nunca descobri isso. Ó. Calma, só os três. Ok, vai. Só vai. Só vai. Eu te coloco do outro lado. Eu já sei de onde eles conseguiram o barulho do morcego. De onde? O som do Crash caindo, eles colocaram várias vezes. Quero ter certeza, morre aí. Ok. Morcego.png. PNG, né? Nem ponto MP4. MP4 só tem que ser PNG. Não existia MP4. Não, provavelmente existia, só que ninguém usava. A gente tem que mais cara do meu corpo do que a cara do, da Bandicoot Family. Tem? Ela não tem, ela não tem nome, é a Bandicoot Family. É. Ai. Ela fica triste. Você tá ouvindo, tô ouvindo. O som do computador? Caixa de som do computador. Não quero mais rodar isso não, tchau. Tauna, lembrei. Tauna Bandicoot. Não, agora o nome dela é Bandicoot. É, é porque o Cortex fala assim na cabeça. Aham. Final Bandicoot. Sério? Eu consigo... Pula, pula, né? Eu consigo imitar o Cortex. Estou orgulhoso de mim mesmo. Que hip roda. Isso não tá diferente. Ah, não. Tá mais uma coisa. Viu? Era pra você ir agora. Prepare the film. Tá pra agora, vai! Go, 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 go! Ele me empurrou um pouquinho. Ele ia te levar. Que medo de passar direto. É, quando roda, passa direto. Aí está a voz. Ainda são 8 minutos. Calma. Calma, você ouviu o dryer do meu, de som do meu computador e ele... Ó, já ia. Não, mas você acha que ia ficar. O jogo começou. O que aconteceu? Adeus, por ligar. Ah, eu perdi! Eu só vi a caixinha dessa mão. Mas... Meu caro. Adeus, por ligar. É, ele fala isso. Cuidado, Deus, porque ele foi embora. Em português! Poxa, é só você ter um pouco de paciência. Eu sou bom em paciência, mas não inteiro paciente. Mas dá uma causa, causa bad nova. Casa Alberto. Fim. Olha, eu ia morrer. Você passou de onde eu morri? Aham. Eu nem vi. Tá prestando atenção no... Na Bandicoot, velho. O filme da Bandicoot. Ih, falando nisso. Você foi no do Cortex, não na da Bandicoot. Na Bandicoot, filho. No do Cortex é fácil, é muito fácil. Vai! Você falhou em todos. Todos que eu fiz de feio. Não! Era pra pegar a chave. E eu fui embora. Ah, nem você me avisar. Não acredito. Mas a gente não tá pegando tudo mesmo. Mas pra que serve a chave? Não sei. Ficaria em cima junto com a Diana.
Mas eu nunca... Tu ia jogar fora o bônus. O da banca. Se você não passar nesse. Ah, eu vou ter que passar. Se eu passar do neocorte. Mas você passa. A caixa é bugada. A sombra tá pra dentro da caixa. A sombra não aparece quando ele roda? Então. Não. Quando ele roda, a sombra... Tem... Encosta nela. Calma, calma. Ela vai me dar alguma coisa? Aham, porque senão tu... Vai. Encostei nela e rodei. Era só pra mim ver a porcentagem, eu não vi a sombra. 30 e pouco, 36. Mostra aí a porcentagem, não mostra não? Só... Yes. Tô indo longe, tá? Sozinho. Vale aí. Calma. Eu tava jogando muito bem, vale a pouco. Você tinha mostrado habilidade, só que morreu. Acontece. Morri lá, né? Acontece. Podia ter um bodega pra ajudar. Sério, se você cair nesses fogos... Nesses fogos artificiais. Nesses fireworks... Calma, chave, calma! Porra, afinação! Mostra sua afinação pra eles. Tem que cantar! Parece uma feira que cantava na... Qual é o daqui do que é um monte de pessoa cantando? Deixa eu falar que é um monte de pessoa cantando junto. Ídolos. Não, um monte de pessoa. É um grupo de pessoas. Orfanato. Um coral. Eu nem rodei. Você parece uma filha que tava cantando no coral. Só que ela perdeu a voz quando ela cantava. Baby. Todo mundo para de cantar e deixa você cantar só. Ah, se eu fosse um padre, eu ia te bater muito. Essa é again. Oh my god! Então, pessoal, no próximo episódio, mais música da freira. Mais música da freira franzina cantando.